President Lula, welcome back to China. This is your fifth time visiting China. You're leading a very big delegation to China, uh, which was even bigger than they would have been in March. What do you hope to achieve through this state visit and through your meetings with President Xi Jinping? Mais uma vez, e eu estou muito feliz de estar na China porque temos muitos interesses comuns entre China e, Brasil, e eu acho que essa pode aperfeiçoar. A relação Brasil-China. Olha, nós temos, temos vários interesses nessa visita à China. Primeiro, eu gostaria de estabelecer com a China uma parceria estratégica que pudesse durar muitas e muitas décadas. Segundo, é preciso avançar na relação do Brasil com, com a China, não apenas na questão. Econômica e na questão comercial. É importante que a gente avance um pouco na questão sabe, científica e tecnológica, é preciso que a gente avance um pouco sabe, nos convênios entre as universidades, é preciso mais chineses estudando no Brasil e mais brasileiros estudando na China. Uh, nós precisamos estabelecer uma política em que a China se transforme em parceiro de investimento no Brasil. E também eu quero discutir com o presidente Xi Jinping a questão da guerra da Rússia e da Ucrânia, que é uma guerra que está incomodando as pessoas que não estão participando da guerra. Estão muito incomodadas e estão causando prejuízo em grande parte do mundo. E esses eu acho que são assuntos importantes. Eu quero discutir a parceria espacial com os chineses, quero discutir, sabe, o investimento, por exemplo, da China na indústria automobilística brasileira. President Lula, in your first two terms as president, you positioned China not just as an economic partner, as big as it was for Brazil, but also as a, a geopolitical partner too, in elevating the status, elevating the voice of the global South. So I'm wondering, how do you position China in a third, in the foreign policy of a third Lula term? How important is China? Então, eu estou na China com muito otimismo, com muita vontade de que a gente possa a, avançar. Eu, eu tive, tive uma extraordinária relação com a China nos meus dois primeiros mandatos e eu espero ter uma extraordinária relação com a China nesse meu terceiro mandato. Agora que a presidenta Dilma vai ser presidenta do Banco dos BRICS, eu acho que ela vai contribuir para aperfeiçoar essa nossa relação com a China. talking about the BRICS bank uh, as you know uh, Juma Rousseff your former chief of staff and former president of Brazil is already the new chair in fact what do you think of this decision and what do you think BRICS will do because on, over the years BRICS have come under a lot of scrutiny and debate and even controversy on the global stage normal E tudo que você cria novo, você cria impacto positivo de um lado impacto impacto negativo dos outros. Por exemplo, os nossos amigos americanos, eles têm sempre uma preocupação contra qualquer coisa nova que se crie em se tratando de banco ou de moeda, porque ele acha que a gente quer acabar com o dólar como moeda referência para o comércio exterior. Foi assim quando se criou o euro na Europa, os Estados Unidos ficou muito ofendido. E quando eu falava de que era preciso criar uma nova moeda, que um país do tamanho da China e do tamanho do Brasil não precisa negociar com base no dólar. Você pode ter uma moeda criada, sabe, que pode ser organizada pelos bancos centrais dos dois países e a gente fazer a nossa troca comercial, as nossas moedas. Isso é uma novidade, é uma coisa a ser estudada, é uma coisa a ser pensada. E, e, e eu acho que o Brasil e a China são duas potências, ou seja... Uh, uh, se a gente colocar mais a Índia, se a gente colocar mais a Rússia, se a gente colocar mais a África do Sul, agora entrou Bangladesh, entrou, sabe, uh, os Emirados Árabes, a gente vai ter metade da população mundial participando dos BRICS. A gente tem um potencial econômico muito grande, um potencial comercial. Eu estou convencido que nós não temos que ter pressa de transformar o Banco dos BRICS num extraordinário, num grande banco. Nós temos que trabalhar com muita tranquilidade. De president lula, i see the passion when you talk about uh, elevating the standards of the global south. on so many occasions, you spoke very passionately about the necessity, the urgency of elevating the voice of the global south. Um, where is this passion from? why such urgency? incluindo a democratização das relações internacionais, que você sempre referiu. Olha, eu, eu tenho já há, praticamente 12 anos tentado mostrar, dentro das Nações Unidas, que a geopolítica de 45 não existe mais. A, a, a razão pela qual foi criada as Nações Unidas, com a formação que ela tem, já não existe mais. O mundo é outro. A geopolítica mundial mud, mudou. Ah, e os países que fazem parte do Conselho de Segurança às vezes fazem guerra sem discutir no Conselho de Segurança. O mundo está precisando de uma governança global mais forte, sobretudo quando se trata de discutir dois temas: a paz e a questão climática. Se você não tiver um Conselho de Segurança da ONU com autoridade de decidir e os países signatários cumprirem, a gente não vai resolver o problema climático no mundo, porque cada país pensa apenas em si, cada empresário pensa apenas nos seus interesses e a gente não consegue fazer uma política climática correta para que a humanidade sobreviva respirando ar puro, bebendo água pura e tendo um mundo melhor para sobreviver. Esse é o desafio que está colocado para a China, está colocado para o Brasil, está colocado para os Estados Unidos, está colocado para a União Europeia. E nós temos que buscar. Por isso eu vou continuar brigando. Eu, eu não quero, não quero ser líder de nada, não quero ter hegemonia sobre ninguém. A única coisa que eu quero é o seguinte, é preciso criar uma nova forma de governança mundial. A China tem um papel muito importante no mundo hoje. A China tem que ser levada em conta. O Brasil tem que ser levado em conta. Um país como a Nigéria, como o Egito, como o México, tem que ser levado em conta. A Índia tem que ser levada em conta. Ou seja, então, não dá para você ter uma governança que não representa aquilo que é o espectro político da sociedade mundial. Então, eu vou continuar brigando por isso. Vou continuar fortalecendo a nossa relação com a China. E, e quando eu digo fortalecer a relação com a China, eu não estou querendo romper com os Estados Unidos. Eu quero também fortalecer a relação com os Estados Unidos. Como é que a gente vai conseguir paz na Rússia e na Ucrânia? Se ninguém está falando em paz, todo mundo só está falando em guerra, todo mundo só está falando em dar mais armas para a Ucrânia sabe, atacar a Rússia ou a, a OTAN. Uh, colocar a fronteira no território russo. Então, o que é que nós precisamos encontrar países que queiram paz? A China que é paz, o Brasil que é paz, a Indonésia que é paz, a Índia que é paz. Então, nós temos que juntar esses países e fazer uma proposta de paz para a Rússia e para a Ucrânia. Na Ucrânia, a China fez esta proposta de paz de doze paz e também as expectativas são altas que você poderia algo para to to a China, para trabalhar com o Brasil para resolver a situação na Ucrânia, uma situação muito difícil lá. Quais planos específicos você quer propor para o Pequim? Olha, eu, eu não tenho um plano específico. Eu não tenho uma coisa produzida. A proposta, ela vai sair de muitas conversas entre muitas pessoas. Uh, eu, eu tenho, estou convencido que a União Europeia que sempre jogou um papel importante, porque a União Europeia sempre foi um ponto de equilíbrio. Né? Ela nunca participava diretamente dos conflitos, ela agora entrou diretamente no conflito. Quando o companheiro Olaf chanceler da Alemanha, foi ao Brasil pedir para que o Brasil vendesse sabe, mísseis para que ele pudesse entregar para a Ucrânia, eu disse que não ia vender os mísseis. Porque o Brasil não quer entrar na guerra. O Brasil quer paz. Então, eu, eu estou obcecado em conversar com as pessoas para encontrar um jeito de paz. Eu acho que os russos querem paz, eu acho que a Ucrânia quer paz. Mais do que querer, o mundo precisa de paz. Afinal de contas, nós ainda temos um bilhão de seres humanos passando fome. A desigualdade ainda é muito grande. Então, o ser humano, os dirigentes, não tem o direito de fazer guerra quando o mundo está precisando de paz, de emprego, de distribuição de riqueza. É isso que nós vamos fazer no mundo. E é isso que eu quero conversar com meu amigo Xi Jinping. A China tem um peso importante nisso. Só o fato das pessoas estarem conversando, sabe, já começa a aparecer uma ponta de esperança. Sabe, entre os países que querem paz. How do you look at the role of China? Olha, primeiro eu acho que a, a existência da China, tal como ela é, é necessária ao mundo de hoje. É necessária o, o mundo. O mundo tem que ter debate. O mundo tem que ter disputas econômicas, disputas científicas, disputas tecnológicas, sabe? E os chineses vieram. Sabe, e despontaram com uma grande potência. Há 50 anos atrás, ninguém acreditava que a China pudesse chegar em 2023 com a potência que a China é. Ah, a China é uma potência em quase todas as áreas da atividade econômica. A China é uma potência hoje de, em, em ciência, em tecnologia, em produção. E eu acho que, que engenharia, eu acho que isso é, é importante para o mundo porque o mundo não tem só um lado a gente não tem que ficar olhando só uma uma voz ou olha um país agora a China aparece no cenário mundial não falando de guerra mas falando de desenvolvimento falando de investimento em educação formando engenheiros formando bioquímicos formando médicos formando engenharia espacial sabe, competindo sabe com aqueles que eram campeões isso é muito importante, isso é saudável para o mundo. É muito saudável. Eu quero te dizer que eu fico satisfeito e prazeroso que a China faça investimento na África e investimento na América Latina. Quando teve a crise em 2008, na primeira reunião que nós tivemos do G20, implícito nos Estados Unidos, a discussão que nós fazíamos é que deveria aproveitar a crise de 2008 e os países ricos fazerem investimento nos países pobres. Para que os países pobres tivessem acesso a financiamento, para que pudessem crescer economicamente, construir pequenas e médias indústrias, melhorar a sua agricultura, sabe? E ser menos dependente do mundo rico. Ninguém fez isso. A China fez. Então a gente não tem que ficar sabe com o ciúme da China sabe a gente tem que acreditar sabe que outros países deveriam fazer o que a China está fazendo outros países sabe porque assim o mundo fica melhor o mundo fica melhor então eu acho que os chineses hoje representam um certo equilíbrio no debate econômico mundial no avanço científico mundial, sabe? Então isso é importante para o mundo. Presidente Lula, como você olha para esse conceito do caminho para a modernização? Olha, eu acho que a China ela chama atenção pela capacidade que o chinês estiveram de estabelecer um modelo de crescimento sem abrir mão da concepção ideológica, da concepção de organização partidária que eles acreditavam. Eu conheci a China mais pobre. Eu conheci um momento em que o Brasil pagava salário mais alto do que a China, de que a economia brasileira parecia ser mais forte do que a chinesa. E os chineses deram um salto de qualidade extraordinário. E isso significa competência política, significa muita maturidade política. Ou seja, quando a globalização achou que poderia explorar a mão de obra barata na China, a partir dos anos 80, os chineses souberam utilizar as empresas estrangeiras que aqui vieram, para que formassem os chineses, preparassem os chineses, milhões foram estudar fora, para que a China se transformasse na potência científica e tecnológica que ela é hoje, na potência econômica, na potência industrial. Então, é uma coisa extraordinária, por isso que eu sou admirador, não, não foi brincadeira tirar a quantidade de milhões e milhões de pessoas pobres que tinham na China e fazer as pessoas ascenderem a um padrão social mais elevado, se bem que ainda tem muitos pobres, mas tem muito pobre em muitos países do mundo. No Brasil, por exemplo, nós tínhamos acabado com a fome em 2012 e a fome agora voltou numa demonstração de que houve responsabilidade política e econômica no Brasil, coisa que não aconteceu na China. Então, veja, eu acho que a gente tem que estudar a China com muito carinho, com muito cuidado e com muita humildade. A gente não é obrigado a concordar com tudo com a China. Mas a gente também não pode ser contra por ser contra. É importante a gente saber o que, que foi feito, como foi feito e por que, que deu certo. E isso eu acho que assusta um pouco outros países. Não é? Porque durante séculos. Só alguns países foram ricos, só alguns países mandaram no mundo. Então, na hora que surge a China, na hora que vai crescendo a Índia, na hora que vai crescendo o Brasil, na hora que os países em via de desenvolvimento vão dando um salto de qualidade, do ponto de vista industrial, do ponto de vista do conhecimento científico e tecnológico, ora, obviamente que começa a assustar aqueles que se sentiam dono do mundo. E aí, o que nós temos que dizer para essas pessoas? Nós não queremos ser melhor do que ninguém. Nós queremos apenas ter o direito de sermos iguais. Essa é a verdade. E é essa parceria construtiva sabe, que eu quero construir com a China. Talking about perception towards China, um, you know, some countries describe China's economic presence, China's influência in em seu país, inclusive Brasil, across Latin America. As neocolonialism. Como você, pessoalmente, sobre essas acusações? na relação com o Brasil, eu não acho. Uh, a China tem se comportado no Brasil de acordo com aquilo que os empresários brasileiros têm aceito. O que o Brasil quer propor à China é que nós precisamos construir uma centenas de coisas novas que passa por rodovia, que passa por por ferrovia, que passa por portos aeroportos, que passa por novas indústrias, que passa por empresas de, de, de químicas, que passa por, passa por investimentos novos, sobretudo na formação educacional do nosso povo. Por isso que eu penso trabalhar com a China uma troca de informação entre as nossas universidades, para que a gente possa ter um trânsito maior de chineses estudando no Brasil e de brasileiros estudando nos chineses. sabe? Eu sinceramente não tenho, não vejo e não não, não tem relação colonial com com a, a China. Os Estados Unidos poderiam estar investindo na África. A Europa poderia estar investindo na África. Na, na verdade, colonizaram a África durante quase que mais de um século. Ou seja, quando os chineses aparecem fazendo investimento nos países da América Latina, nos países da África, incomoda. Incomoda porque a China vai crescendo. A China já tem uma boa participação na economia brasileira. E eu quero que tenha. Eu quero que participe. Eu quero que participe de um jeito construtivo de um, de um jeito de, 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 de construção de parceria que os nossos empresários sejam sócios dos empresários chineses, que os empresários chineses possam ir produzir no Brasil. É assim que a gente constrói uma parceria. Uma parceria de verdade entre países que pensam o um mundo mais ou menos igual. E eu acho que a China tem um pensamento do mundo muito, muito semelhante àquilo que eu particularmente penso do mundo. Eu quero um mundo mais humanista. Eu quero um mundo mais justo, eu quero um mundo mais fraterno, eu quero um mundo mais solidário, eu quero um mundo sem guerra, eu quero um mundo com mais emprego. Ou seja, por isso é que nós temos uma certa afinidade. E daí a minha admiração pelo sucesso da China, sabe, nesse período. Eu espero que nessa conversa com o presidente Xi Jinping, a gente possa nos colocar de acordo. President Lula, you talk so many times about the affinity. I love this word, affinity, between the Chinese and Brazilians, and I can tell you, uh, you'll be surprised at how many Chinese and the enthusiasm, the, the raw passion that they demonstrate towards Team Brazil during each World. Pure passion. I here in China. China. Eu acompanho, acompanho os jogos do campeonato chinês, vi que passa na televisão brasileira, porque tem muito jogador brasileiro jogando, jogando aqui na China e, e, e tem canal de televisão que transmite. Presidente Lula, you know what? You have a big following in China, and many are interested in your personal stories. You quit at school as a second grader to provide for your family. Um, you became a street vendor at the age of eight, and then a shoe shine boy. Um metalworker. O que essas experiências significam para você e para o homem que você tornou? Olha, eu, eu penso que a vida me ensinou a ser o que eu sou hoje. Uh, eu fui criado numa família muito pobre. Minha mãe teve 12. E minha mãe teve 12 filhos, todos com parteira. Nenhum foi no hospital. Com 8 filhos, porque 4 tinham morrido. Ninguém trabalhava na época. Eu fui vender pipoca, fui vender amendoim, fui vender laranja, o outro ia vender carvão, vender sardinha. Também, o, que é, o que é importante é, na minha vida é que eu tive uma mãe que se transformou na minha heroína, porque ela conseguiu criar oito filhos, todos viraram trabalhadores, todos construíram família, ou seja, e, e eu tive a oportunidade de fazer um curso técnico, sabe, numa escola profissional e, e fui para o sindicato e virei presidente da república. Então a minha cabeça sempre funciona não esquecendo de onde eu vim e nunca esqueço para onde eu vou voltar quando eu deixar a presidência. A presidência não é uma, não é uma, uma profissão. A Previdência é um exercício do mandato delegado por uma parcela da sociedade brasileira que acredita que eu vá fazer as coisas sabe, que eles precisam. Então, esse é meu papel. Só tem uma razão de ser presidente do Brasil: é melhorar a vida do povo mais pobre, é garantir que ele possa tomar café, almoçar e jantar todo dia, é garantir que ele tenha um emprego. to that he can create his family. This is the role of a president of the republic, to give access to health to this humbler people. So that's what I And this is the education I received from Talking about health care, I've always wanted to ask you this, Mr. President. At 17, you lost a finger while working as a metal worker, operating a press machine, unfortunately. Sorry about that. And then you run to different hospitals but couldn't get treated because you didn't have health care back then. What was it like? What did that experience make you want to do to your people, to your hospitals, and to your country when you became president yourself? Na verdade, quando eu cortei o dedo era praticamente duas horas da manhã, três horas da manhã, e eu só fui ser atendido no hospital às sete horas da manhã. Ou seja, porque sabe? Uh, naquele tempo no Brasil era muito difícil você ter, ter acesso ao médico sabe não tinha posto de saúde não tinha tanto hospital hoje tem mais hoje tem mais facilidade hoje tem o SUS o SUS é um grande programa de saúde e hoje então se uma pessoa cortar o dedo será tratado com muito mais rapidez do que eu fui e aí é a única razão pela qual eu vou a ser presidente é a única razão Presidente Lula Thank you so much for your time and get on Leaders Talk on CMG. Thank you very much.